Aprovada em outubro de 2021, a Lei Municipal voltada para a agroecologia e para a produção orgânica avança na sua implementação e apresenta os novos titulados do Comitê Gestor durante uma reunião em Pelotas. Confira na reportagem. Os produtos orgânicos e agroecológicos estão cada vez mais presentes nas mesas dos pelotenses. É o que conta Nilo Schiavon, produtor orgânico da colônia São Manuel, oitavo distrito de Pelotas, no sul gaúcho. Nilo, que trabalha com produtos orgânicos desde 1995, conta que a demanda nos últimos anos cresceu tanto que precisou aumentar a variedade de vegetais e hortaliças produzidas na propriedade. Hoje é mais fácil eu te dizer as frutas que eu não tenho, os produtos que eu não tenho na propriedade do que os que tem, porque a gente vai esquecer de muitos, né? Muitos produtos que se tem na propriedade. Inclusive a questão de agroindústria também, temos a nossa agroindústria em casa, onde a gente produz os nossos sucos, as nossas geleias, nossos vinhos, né? E agora o último produto a ser lançado vai ser, para o ano que vem, já a erva mate. A procura crescente por frutas, legumes, verduras e outros produtos livres de defensivos agrícolas fez com que órgãos da administração pública voltassem os olhos para as famílias produtoras da região. O segmento conquistou, inclusive, uma lei municipal. A Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural, nós acolhemos essa legislação. Sancionada em 14 de outubro de 2021, a Lei Municipal de número 6.890 institui a Política Municipal de Agroecologia e Produção Orgânica no município de Pelotas. A norma prevê uma série de ações de fomento à produção orgânica e sustentável em toda a região. A gente reconhece em Pelotas e na região que a produção orgânica e a agroecologia são temas relevantes, de grande alcance social, inclusive econômico. E a gente enxerga agora, nessa proposição da política, uma primeira iniciativa mais estruturada de uma política pública municipal voltada a esses temas. Um dos pontos trazidos pela norma trata da criação de novas tecnologias para a produção orgânica, além da capacitação de extensionistas e produtores. Tarefa que a Embrapa Clima Temperado, junto a instituições parceiras, assume de agora em diante. São praticamente uma dezena de pesquisadores e demais colaboradores desenvolvendo tecnologias para o setor e dando sustentabilidade e apoio aos produtores da região. Além da Embrapa, outras instituições também se comprometeram a auxiliar os produtores da região. É o caso da Emater RS Ascar, que presta assistência técnica à parte das famílias que compõem as feiras orgânicas da cidade. De acordo com André Perlerberg, extensionista rural da Emater, atualmente, a instituição presta assistência para cerca de 54 famílias que produzem alimentos orgânicos. O papel da Emater dentro desse processo, né, dentro dessa lei municipal de produção agroecológica, é de fazer o acompanhamento a campo, né, e prestar toda a assistência necessária a esses produtores, né, para então a chegarem, né, a terem produção, uma produção de boa qualidade, uma produção mais limpa, né, para ser então comercializado, né, dentro dos mercados. Outra ação prevista na lei é a criação de um comitê gestor municipal, composto por órgãos governamentais, além de instituições da sociedade civil, como cooperativas e feiras agroecológicas. O comitê, que foi instituído durante uma audiência pública feita em maio deste ano, teve os nomes dos seus titulares e suplentes indicados durante um evento no Paço Municipal no dia 3 de novembro. A reunião contou com a presença de representantes de todas as instituições participantes do comitê e, durante a solenidade, foram discutidos temas voltados à cadeia produtiva e o papel de cada instituição dentro das regras estabelecidas pela normativa. O Ministério da Agricultura vem aqui se somar, nós também estamos discutindo o terceiro Plano Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica e entendemos que ambos podem
construir e desenvolver ações conjuntas. O Plano Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica, integrado com a Política Municipal de Agroecologia e Produção Orgânica de Pelotas. Atualmente, quase 700 famílias estão cadastradas na Secretaria de Desenvolvimento Rural. E, assim como o seu Nilo, serão beneficiadas pela Política Municipal de Agroecologia e Produção Orgânica em Pelotas e região.